Fala, parte do YouTube, beleza? Renan Games na área para mais um vídeo, meu galera, se vendo no canal. Um vídeo completamente diferente, pessoal. Dessa vez eu vou fazer Zoe Attack Speed no mid, tá? Com uma moto marmita passando na rua. Mas bora de gameplay, cara. Os itens vão ser basicamente a faca de static. Como a gente tá contra o Malux, é o Malux mais 37. A gente vai ter que fazer um limite da razão. O Nate de Nashor também, para poder dar bastante dano, um pouquinho mais de dano. E também eu vou fazer uma Tormenta de Luden junto com os sapatos feiticeiro, tá? Lembrando que eu ainda vou causar bastante dano mágico. O objetivo dessa build aqui é causar bastante dano mágico e poder estar dando uma brincada com a Zoe no mid, tá? Eu tinha jogado agora, na verdade duas vezes, com a Zoe Attack Speed no mid. Uma vez aqui eu tinha caído contra esse mesmo cara que vocês estão vendo aqui, tá? Eu caí contra ele. E agora eu caí de novo, né? Só que os caras deram remake, eu acho que, sei lá. Ah não, na verdade foi o meu time que deu remake. E no outro lá, os caras deram o FF aos 15, tá ligado? Eu só tinha fechado a faca de static e os caras deram o FF. Então nem contou como vídeo, né? Então espero que agora dê certo, cara. Agora dê certo, nem que seja pra eu fazer dois itens nessa build, tá? Vai ser interessante, vai ser só pra gente brincar mesmo. O objetivo aqui nem é tryhardar, ficar louco, vencer, nem nada. Apenas pra gente se divertir um pouquinho, tá? Lembrando que não é bom vocês fazerem isso em uma ranqueada, tá? Então eu tô fazendo aqui apenas no normal game, tá? Se vocês forem fazer isso numa ranked, façam uma ranked flex com o time fechado, tá? Porque aí você... Aí vocês vão estar. Vocês vão estar fazendo isso com o time fechado e tudo mais, com seus amigos. Caso vocês tiverem, né? Boa, não pegou em mim. Boa. Então, aí se vocês forem fazer isso aqui, recomendo vocês estarem fazendo mais no normal game, tá? Porque você pode simplesmente ter boas capacidades de perder PDL com essa build. Mas é interessante, é legal pra brincar um pouco. Tá? Pegou o Minion atrás, velho. Engraçado quando eu tô contra Lux e alguns bonecos que tem uma estrela 7, os caras conseguem ser bastante cagado, velho. Consegui pegar o item. Ele vai querer me dar alto. Foda que ele mesmo assim tá me pressionando bastante, cara. Não consegui pegar o Minion. Cara, vamos tentar farmar o máximo que der, né? Porque o cara vai ser a 7, né? Vou fazer build brincando, aparece em mais dia 7, doido aí, né? O cara vai querer me matar. Vamos base. Não vale muito a pena a gente ficar aqui, não. Vou já pegar uma daguinha de attack speed, tá? E eu aqui pensando assim, falando, mano, será que... Eu vou cair contra outro cara, né? Mas não, cair contra o mesmo filho da mãe. E agora, né? Eu tô perdendo em farm agora, né? Sede. Mas beleza, não tem problema não. A gente tá aqui só pra diversão mesmo. Importa se eu perder, se eu ganhar, essa partida aqui vai pro canal, tá? Eu tô perdendo Minion ou não. Eu tô perdendo Minion porque a Riot quer, tá ligado? Normalmente é porque a Riot quer, né? Incrível como que a Zoe ela perde Minion porque a Riot quer, é uma merda. Nossa. Quase matei ele ainda, hein? Quase matei ele no alto, hein, mano? Quase matei ele no W, hein? Sabe?
Esse pau eu vou de base aqui, velho. Três de gold os bichinhos dela, beleza. Tá ótimo. Pra quem tá precisando de farm, né? Pô, mano, eu pei o W ali no momento certo, hein, cara. Na moral. Não imaginava que a Nafir ia vir por trás, aí. O cara jogou muito bem, cara. Ainda mais que eu dei uma coça ali naquela Lux. Ainda tá low life ainda. O único ruim é que eu tô sem nada, velho. Cara, é mesmo, ele veio de... É, o cara tá de... Começar a agressivar um pouquinho pra cima dele. Tá, não vai me matar? Ah, cara, já tá level 6 já. Vocês veem, né? Balanceamento da Riot. Caraca, Riot! Bom, é, beleza, né? O cara foi executado. Depois de eu dar uns 3 auto-ataques nele, Riot. É sério isso, Riot? Cara, eu dei uns 5 auto-ataques nesse maluco. E ele ainda foi executado, cara. Cara, é uma piada, velho. Na moral, é uma piada mesmo, cara. Os caras não sabem desenvolver jogo, Riot. Pelo amor de Deus. Aprenda a desenvolver jogo, cara. Porra. Caraca, falei que ia ser uma zoeira aqui, papa nós, mas não, né? Riot sendo Riot, né? Beleza. Depois, meu mano, a gente morreu uma vez só. Vamos ligar com esse cara. Nossa, sério, Riot? Sério, mano? Pegar passiva. Será que eu executei o script? Ai, droga. É que o cara tá sendo muito opressor, mano. Nossa, foi tipo... Beleza, beleza. Safe. A ult do cara volta mais rápido que a ult da própria Zoe, né? Não fala nada, não. Essa partida aqui vai ser basicamente injogável, cara. Porque a gente faz... É, se a gente tá treinando, tipo, só cai... É, uns caras normal, né? Os caras que não são tão psicopatas, assim, né? Tá treinando com os outros bonecos, pá. Mas vai a gente poder querer fazer build troll dessa, cara. Aparece os monotipos da puta que pariu pra jogar normal game, cara. Que esses caras não estão jogando ranked, cara. Eu faço essa pergunta, cara. Por que esses caras não estão jogando ranked, cara? Na moral. Eu sei, pô. Sou monotipo também, pô. É pra produzir conteúdo, velho. E a Riot faz um negócio desse, cara, com nós, né? É incrível. A ult do cara volta mais rápido que tudo. Então, tipo... Tem como, velho. Começar a deixar ele sem mana. Porque nem chegar no cara tá dando pra chegar direito. Então a gente tenta fazer o máximo, cara. E tamo junto. Essa parte aqui vai ser bem chata. Infelizmente, cara. Vigar AD. Pô, peguei o farm. O cara não tem smite. Se pá, acho que ele não tinha. É, acho que ele não tinha, não. Bom pra mim que eu tô precisando de farm, velho. Não tô safe. Tô só um pouquinho atrás, porque esse cara é meio... Nossa, o que que eu fiz, cara? Que estranho. Vou hackear o governo mais fácil. Mas primeiro, pular corda! O inimigo foi eliminado. Bom, não sei onde tá a Lux, cara. Dá um medo lascado ela aparecer aqui do nada.
Mas eu acho que vai aparecer uma Naafiri aqui no mid, tá? Eu fiz a build, na verdade, que eu tô levando muito dano da... Do AD, tá? Mano, os caras também trollaram além do bot, hein, mano? Como é que eu vou saber que o cara tá lá no bot, né, mano? Deixa eu ficar pros caras aí. Eu não deixei de pingar, né, mano? Eu não deixei de pingar, né, mano? Pelo menos 5 de ouro a gente pega. Cara, é incrível, né, mano? Eu morri uma vez pra esse cara, beleza. Agora os caras levam mid, né, mano? Vale PDL, mano, esse negócio, cara. Eu acho que vale PDL, cara. Só pode. Eu acho que vale PDL, velho. Na moral. Achei que normal game agora tá valendo PDL, velho. Não é possível. Do jeito que os caras estão jogando tryhard. Vamos decodificar essa realidade todinha. Ó, foi lá, mano. Eu tenho intenção de gankar bot, velho. Só que até eu chegar lá, os caras já vão ter ido embora, né? Cara, pelo menos um rio eu vou acertar aqui, velho. Poderia por gentileza parar de se bater. Tá ótimo. Os caras vão levar meu mid, mas pô, valeu a pena, cara. Pegamos uma kill pelo por um coisa. Se os caras virem aqui, mano, os caras tem, os caras prevê o futuro, tá ligado? Agora tudo bem, né? Todo sistema tem um ponto fraco e vamos destruir. Destruir o bichinho dela ali. Beleza. Enfim, né, mano? Caralho. Sai, sai. Esse cara, o cara conseguiu me cobrar, velho. Toda parte. Só que o nosso Caim também tá meio... Tá meio assim, cara. Deixa eu ver a build dele. Ele também tá um pouco atrás, né? Nem vou jogar o cara. Cara... Cara, os caras, se os caras quiserem, eles matam esse cara, velho. Tá, se eu fosse o Caim, teria ido reto. Ele tá full life e... Mesmo que se... Se aproxima, vai se aproximar. Tá bom, isso pegou. Isso pegou mesmo, cara. Tô inacreditando que... Aquilo ali pegou em mim, cara. Tô realmente chocado que aquilo ali pegou em mim. Eu totalmente fora do range. Ah, não consegui pegar. É, eu totalmente fora do range, cara. Não seria uma boa. Falta quanto se eu fechar meu item? 400? Vou fechar agora. Beleza. Primeiro item da build pronto. Próximo item agora é a bota, tá? Nós vamos fazer a bota de penetração mágica, tá? E tamo junto, cara. Deu pra causar um daninho ali legal no alto, velho. O único ruim é que o cara tá bem na frente, então é esperado que o cara vai ficar na frente. Eu vou ficar puto. Felizmente a faca de static foi nerfada. Mas não tem problema não, cara. Nós brinca mesmo. Não tem problema não. Vai ficar zoando. Ok. Cara, esse 7 aí tá um pouco forte, cara. Galera, tem que focar e tentar eliminar o povo lá, que eu tô aqui puxando meu mid na moral, sem vontade de fazer nada no jogo, né? O objetivo desse cara era me lutar. Causa um daninho nele. Eu não me aproximei porque eu tenho certeza que ele ia me ultar, então... Oh, o cara também tem o sentido aranha, né, mano? O cara aí... O cara também tem o sentido aranha.
cara tem ali o sentido aranha ali aguçado, né, mano? Tamo junto. Beleza. Ok, vamos tomar cuidado. Não quer brincar? Vou te obrigar. Foda que não tem como eu chegar nele, velho. Toma uma base, então. Comprar uma botinha, né, mano? Comprar uma botina. Comprar uma botina porque daqui a pouco eu vou querer dar a roupa no mapa, cara. Caraca, velho. Aquilo ali faz mesmo? É impressão minha ou o cara tava no bot? Não, né? Seria impossível ele estar no bot, cara. Realmente, seria impossível estar no bot. Cara, vou matar esse cara, vou matar logo esse cara. Cara, sempre tem tudo, cara. Tá, vamos começar a brincar um pouco, cara, porque esses caras estão começando a dançar, velho. E eu não tô gostando disso, velho. Sua torre foi destruída. Eu queria jogar um pouco mais sério, cara. Mas que saco também, cara. Um aliado foi eliminado. Vou fazer um alto aqui pra ajudar ele. Cara. O cara teve aqui nesse bot o tempo inteiro. O meu objetivo agora é tentar gankar esse pessoal, cara. A ver se eu ganquei. Eu, o que eu tô fazendo, cara? What? Riot Games, né? Riot Games Mechanics. Vamos apertar o. Temos uma Naafiri ali. Acertei lá atrás. Eu vou prestar atenção ali na movimentação do sujeito. Agora pega o meu stack, cara. Ai, droga. Ainda tinha flash. Tá. Eu não vou bobear porque esses caras são meio esquizofrênicos mesmo, né? Então. Vou ficar ali não, cara. Caraca, eu quase matei a Naafiri, cara. Só foi sad. Bom, cara, 41 de gold, cara. 41 de gold pra não fechar meu item, cara. Vamos esperar, então. E já fechar o próximo item da build, cara. Caraca, esperar 20 de ouro, cara. É foda, hein. Tá. Não é muito legal fazer isso. Pronto, nosso item tá pronto. Ele tá falando para fazer um coletor noturno, mas na verdade eu não vou fazer coletor noturno, vou fazer basicamente agora o eco de Luden, tá? O seno de 2A vezes o seno de B menos C vezes X mais o seno de 2B vezes o seno de C menos A vezes Y mais o... A gente começar a dar um dano maior aqui, em rota, tá? Vamos ver se ele vai querer ir pra cima. Tomar cuidado que esses caras são meio esquizo, né? Derrubando para o alto, não. Boa, deu certo. Conseguimos pegar uma kill. Tá ótimo. Deu certo. Tô brincando um pouco com o perigo, né? Deixar o Veigar aí puxando. Vamos base lá. Agora a gente conseguiu aqui um itemzinho menor da nossa build. Apesar dos apesares, agora deu certo, mano. Caraca, essa build... toda estranha, gente. Meu Deus, velho.
ficar atento ali no mid, cara. Certo, melhor eu ficar no bot, mas como tem muita gente no mid, eu não vou arriscar não, tá? A matemática é linda. Tudo ao nosso redor é matemática que podemos... Ah, velho. Ih, pegou. Vá atrás. Boa. Calma, vamos. Boa. Ah, não precisa ganhar com flash. Ui, beleza. Eu pensava que eu tava com flash. Seria perfeita a jogada se eu tivesse com flash. Teria pegado duas kills ali. Porém, não deu muito certo. Eles não deveriam ter me dado follow. Mas se eles conseguirem pegar... Ô, louco! Que é isso, cara? Que agressão é essa, cara? Meu Deus, cara. Que agressão é essa? Ainda jogou bem ainda. É, essa Gwen não jogou muito bem, cara. Que isso, cara? Levou tudo. F. Beleza, acontece. Eu não vou criticar o cara não, velho. Porque isso acontece muito direto. Ok. Caraca, que build é essa? Ainda pelo incrível que pareça, tá dando certo ainda, né? Tá dando certo ainda. Tô dando muito dano ainda. Ainda mais tomando com W. Eu vou lá atrás aí. Ajudou aqui. Ai, quase Food Comics, não! Quase Food Comics, cara! Vou vazar daqui, velho, senão aparece uma nafia aí. Meu time também tá dominando o bagulho, né, mano? Então. O Veigar já tá enorme já, então. Os caras nem precisam mais de mim, não. Eu criei os caras grandes já. Tô brincando, os caras jogaram muito bem. Crédito a esse Veigar que tá causando muito dano, né? Ei, galera! Nós estamos na zona e vamos hackear vocês! O cara simplesmente carregou o jogo sozinho. Caraca, eu mosquei aqui. Essa aventura aparente é, na verdade, para lá. Aqui é só muito mais. Mosquei ali, véi. Beleza. É que eu fiquei prestando atenção no top e não prestei atenção no mid. Não vai pra isso, cara. Deixa eu ver como é que tá meu dano. Não deu. Beleza. Queria flechar na cara dele pra ver se ele aguentava meu dano, mas. Não consegui testar, não. Pegou o cara pra ele. Ah, nem vai dar. Ah, beleza. Eu não ia pegar, né? Meu objetivo nem era pegar, era ajudar ele a fazer. Consegui acertar um kill nos cara. Ok. Eu gastei meu flash ali achando que eu ia acertar nos três, mas infelizmente não deu muito certo. Ô, louco!
Caraca, esse meu alto aí doeu, hein? Parece uma ult, um flash agora, hein? Nossa, tá causando slow, hein? Eu não vou brincar muito aqui não, só vou de base. Ah, eu vou de base. É, cara, dano nós tá causando, né? O problema ali é a Naafiri, né? A Naafiri pode aparecer do nada ali e regaçar nós ali. Eu vou optar pelo safe, mano. Ótimo, agora a gente vai fazer uma perdição de elite. Aí depois desse item a gente já vai fazer... já vai estar fazendo aqui um dente de Nashor. Dá até pra encaixar um limite? Dá, mas eu tô achando que não vai ser necessário, tá? Então talvez a gente faça um rabadão mesmo. Se alguém caiu, caiu. Se não caiu, não caiu. Infelizmente. Ok. Temos os caras ali meio doido. Pegou. Beleza. Vamos deixar às vezes no chão que os caras às vezes pisa. Nem meio os doidos, né? Quase pegou. Sai, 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 sai. Nossa, precisa quer pegar, velho. Dano nós tem, cara. Dano nós tem de sobra, velho. Calma, no bot. Tem que tomar cuidado, porque tá rolando um monte de treta aqui nesse mid, cara. Tá, tipo, todo mundo se batendo aqui, até o cara é 4. Aí, às vezes, tem que ficar prestando atenção. A gente vai no bot, vai lá, rola outra treta. A gente vai lá no top, rola uma treta. Entendeu? Caraca, olha isso aqui. Nossa, morri. Nem vi o cara ali, velho. O cara engoliu o cara. Não deu fazer nada. Eu não pensei, né? Que era um cara dentro do sapo. Aí é sede, mano. Bom, aí se torna um pouquinho difícil, né? Deixa que ele lutar, mas beleza. Ficar prestando atenção ali no gold, né? Sempre bom. Hora de hackear o sistema. Prestar atenção ali no jungle, se os caras... Olha o 7, olha a intenção do 7, ó. Ainda tem o flash ainda. Droga. Merda, eu deveria ter gastado o flash depois. Eu não lembrei que essa habilidade seguia. Ok. Foi na emoção também, né? Não deveria ter feito isso. Ok, acontece. Cara, esse aqui foi meio merda, né? Que eu comprei.
Tem um negócio. 30, 35. Mais o seno de 2b vezes o seno de c menos a vezes y mais o seno de 2c mais o seno de a menos b vezes x é igual a zero. Ah, é, isso sim é bonito. Chega, vamos se o ADC quisesse dar split, né? Os caras são espertos. Eles não vão querer dar split. Essa Anafiri tá enorme, cara. Que bagulho desbalanceado, velho. Cara, eles tinham que ter usado criptografia. O cara não morreu nenhuma vez ainda. Mas não, né? Pegou lá atrás aí. Aqui é clinar o wave, nem bater de frente com ele. É meio óbvio que o cara ia fazer, né? Pegou o fulgor agora. Agora sim a gente vai começar a dar uma brincada maior. Quando o jogo tá acabando, nós vamos conseguir brincar, né? Enfim. Reiniciando dentro do sistema. Ninguém imagina ter uma... Agulhas a ponto! Bomba aqui! Isso aqui ou aqui? Felizmente não foi. Mas beleza, o time conseguiu. Nossa, que é isso, Riot? Uou! Nossa, eu não imaginava um negócio desse, cara. Deus passou na minha cabeça. Vai levar um dano cheio da Lux. Um inimigo foi eliminado. Cadê o time também, cara? Sua torre foi destruída. Agora deu uma desandada, hein? Agora deu uma desandada. Três.
senhora. Não consegui soltar no meu E. Não consegui matar o cara no meu flash. Morreu tudo errado, cara, ali. É, cara, quando nós pega vídeo pra fazer conteúdo, é assim, cara. É assim que as coisas acontecem, cara. O item não fecha. Os caras não morrem, claro, né? A gente pode levar em consideração, mas eu tô fazendo AP também, então. Meio que isso não faz muito sentido. Bom, infelizmente, né? Tamo aí. Então esse foi o vídeo, pessoal. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Não deu pra poder fazer a build inteira, porque essa build ia demorar muito, mas pelo menos eu posso dar uma brincada com essa build. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Deixa o like de vocês. Compartilha o vídeo pra mais. Se vocês não forem inscritos no canal, sigam o canal. Nós seguimos junto. Falou, falou e... Falou!